imaginando ele no bailão, né? É horas ali, né? O batidão. Caramba, velho. Todo instrumento, né? Nossa, cara. Tamanho é da hora, hein? Ah, é liso. É liso na gaita do Jurado. Ele manja, ele sabe o que tá fazendo. É, que é misturando tudo, né? Que não sabe o que tá tocando, né? Ele sabe. Que pega, acho que ele Canalha. Ele adora. Ele tá tocando, ele canta. é cantando, tá? Ó, arrebentando de cantar lá. De pé ainda. De pé ainda. E ele chama de gaiteiro ainda. É? Mas quando bebe, hein? É que o cérebro para, né? A bailanta do Tiburcio, como é que é? É essa aí, ó. É, lasqueira! Costeira velha assombrado. Olha. Igualzinho. Porque eu tocava a gaita. Eu adquiri o Miguel do carro e lá ele falou, não, você tá na gaita, eu tô na gaita, eu não passo vergonha. Reconhece? Mas ele toca a gaita. É mesmo? Ele achava que tocava? Talvez ele reconhece que não toca fogo. É, massa. Mas deve ser massa ver ele tocando palco, né? Ah, da iluminação, a produção, né? Ou outros instrumentos, né? E ele tem o contrabaixo, a guitarra, acompanha. Uma banda assim, que não tem uma gaita assim, gauchesca. Não é banda, né? Não é banda. Por que você acha que o velho arrasta o guião? O velho sabe das coisas, filho. O velho não é bobo, não.
forma, né? Vai lá com esse dedão aí, Guilherme. Uma pisadinha agora, Miguel. Manda aí. Ó a pisadinha, Mi. Ó a minha pisadinha. E apareceu os dois do Francisco lá. Vou lá. O cara bateu e caiu. Como é que é essa música, Mi? A pisadinha. Como é que é essa música? E eu tô gostando. Tá gostando? Vem, Mi. Tá zoado. E a Mi tem vontade de aprender. Eu não sei se a Mi não vai tocar algum instrumento. E a minha descaradora. Porque ela é descarada? É carudona? Michel Teló também toca uma gaita fugida, né, cara? Michel Teló, né? Toca uma gaita fugida. Michel é penteado também. Depois ele parou com tradição, já era também, né? Tá mais aquele The Voice. Ele seguiu, né? Mudou de som, acabou. Não, mas tipo, ele tá mais no The Voice agora, tá vendo? Acho que não Mas faz acho que muito ganha show, dinheiro, né? né? Ganha muito dinheiro, né? Vai ganhar. Mas eu Tá acho- podre. Não é, eu acho que a mãe dele é meio cimentona, né? Se o pai estiver pai estiver na caçola ano que vem ainda, na festa da empresa, eu vou conversar com a moça da RH, que é minha amiga, conversar com ela pra chamar o grupo do Guel. O Guel e o grupo dele. Ah, pegaram um cara lá, pelo amor de Deus, mano. Começou a cantar, o pessoal falou, pelo amor de Deus, cara. Deixa só, daí tinha o DJ, né? Deixa só o DJ. Não, o cara espantou a galera, velho. E o show que tava demorando ainda. O tio tá queimando na costela aí, tio. Ah! O que ele pegou? Pera aí. Pega um pano pra mim lá. Mas ele pegou com o dedo, mãe. Aqui, ó. Tá quente, cara. Tá porra. Ah, costela aí, turmada. Turmada do grupo, fala com nós. Vamos pra Santa Catarina. Essa é bonita, né? Bandinha, né? Vai tirar ela pra dourar? Aham. Cuidado, filho, pega o garfo. Queima a mão não, cara. Ô, o tiririca tá pelhando aí numa costela aí, ó. Miguel, vai encerrar aquela valsa do Porca Véia. É. É, pode tirar pra dourar agora. Pode tirar o papel ali.
Joga muito, menino. Olha, bem certinho, né? A valsa. Valsa do Porca Velha. Ah, seu vovô Andrade isso aí, hein? Final do vovô Andrade isso aí, chorava, rapaz. Ele gostava de ver gaita, né? Nossa. Vovô? Aham, bota azul. Calma, tem com calma. É quente mesmo, trem é. Passando faca pra baixo, nem que tira esse coroa. Porque esse é aquela careca. Vai voltar chão em cima ainda, ó. Mas não tem problema, você vai quero mais aquela careca. Vucu, lembra? É o louco, Aquelas filhas. vou embora. Agora botar a bichona pra dar uma dourada. Me deixando ser vazio. O Vucu vai embora. Tá reganhando, ó. Soltando os ossos, né, tio? É só dourar agora, ó. Só dourar. É a gordona, tio? Não, essa não é não. Mas tá bom também. Será? Parece que essa era maior. Mas ó. Nossa. Ó. Olha, olha só, rapaz. Dá uma cutucada nessa costela, tipo, nós veio. Mamãe, quer ver fotos? Que amor? Pai do céu. Você vai querer Sanfona de alho?